Here he comes, the almighty Satan. That French word. É outro ou é a mesma? É a mesma. É a mesma. Nós somos vestido por aqui. Sim, este seja branco já não é mau. Ai, céu! Não viste o vídeo? Não, não, só foi. Estou a ver. Estou a ver. Estou a ver. Por que é que eu vou voltar a chegar a assim? Exato, é só pergunta. É sugestão. Sexy!